Salve, salve família! Firmeza! Mais um videozão, galera! Saiu mega atualização do Elite Moto 1, mano. Elite Moto 1 atualizou, tá? Veio com o quê? Veio com oficina e alguma melhoriazinha, tá? Não testei a atualização ainda, tá? Tô jogando aqui junto com vocês. Citando que eu vou até mexer nos gráficos do jogo aqui, ó. Opções, gráficos. Pode ver, tá tudo baixo aqui os gráficos. Vou colocar em ultra, tudo em ultra aqui. Mostrar, aguenta rodar de boa. Distância da câmera, tráfego, sombras. Ativar a sombra, velho. Vamos aqui em voltar, deixei o tempo congelado para o tempo não ficar passando, ó, pronto. Essa aqui é uma Fancer 25, bem top. Bora ver aqui onde é que fica a oficina do jogo, cara, que eu não faço a mínima ideia. Não faço a mínima ideia, mano, onde é que fica a oficina do jogo, tá? Vamos tá pegando por aqui, fazendo a cidade, ó. Dá um rolezinho top. Falou do jogo, mano, tá lá no site do canal, tá só correr aí no site. Tá adquirindo seu jogo, tá? Elite Moto 1, tá, mano? Aqui é a versão 1 do jogo, tá? A primeira versão, tem o 2 também. E tem outra versão diferente, vamos botar um grauzinho aqui com ela, ó. Só clicar na setinha, é o grau, ó. Clica de novo para baixar o grau. A oficina provavelmente vai ficar nessas ruas aqui, ó. Vamos ver aqui as câmeras do motovlog. Olha só pra fãzinha, ó. Mano, olha pra essa câmera, a viatura aí, ó. Funcional, se você mandar grau, a viatura vai querer rabar você, tá? Vamos se localizar aqui pelo minimapa, né? Pra ver onde é que fica essa oficina. Vamos seguir aqui o minimapa. Onde é que fica essa... Sua famosa hora oficina, né? Vamos procurar aqui no mapa, não racha ela agora. Deixa eu ver pra não pegar. Ali o sistema de quê? De posto, né? A oficina era pra estar nessa área aqui, família. Era pra estar nessas intermediações daqui, a oficina. Mas não tá achando ela. Aqui a oficina. Aqui, ó. Tem esse baldinho de tinta, tá vendo? Esse baldinho de tinta é a oficina do jogo, ó. Não sei se dá pra pintar coisa da moto, trocar alguma peça. Nem sei, mano. Vamos testar aqui a oficina junto com vocês, tá? Vamos pegar por aqui, ó. A oficina do jogo, cadê? Ah, você fica do outro lado da oficina, olha aqui, vamos ver aqui, ó. Ah, mano, que da hora a oficina, ó. Aqui a oficina fica aqui, ó. Clique em entrar. Pronto, abriu aqui, ó. Acho que é só a oficina de pintura mesmo, né? É só de pintura, mas tá bem caprichada essa oficina, cara. Olha pra isso aí, ó. A parede ali tem meio que as ferramentas, né? A serra, guidão de moto, toda a ferramenta que a oficina precisa, né? Mais uma vez o celular pintou aqui 5%. Rapaz, é complicado, hein? Aqui você pinta o paralama de uma cor, tá vendo? É o mesmo sistema que tinha antes, tá? Mas só um negócio mais diferenciado. Vamos deixar o paralama vermelho. Aqui você volta, ó. Pintura do tanque da moto, ó. Vamos deixar essa moto azulzinha, ó. É bem linda essa moto azulzinha, ó. A fanzinha aí, ó. Deixa azulzinho aqui. Aqui é a pintura do quê? Da roda, né? É, pintar a roda da moto, deixar com a roda preta. É, faltou a opção pra tá mexendo na moto, tá? Trocando roda, escapamento, retrovisor... Essas coisas assim, tá? Colocar uma frente de 160, já pensou que da hora ia ficar? É a oficina só pra você pintar a moto mesmo, tá? Mas tá da hora mesmo, se você pintar o paralama de uma cor, pintar a moto de outra. Olha como tá essa moto, mano. Dá um ligue na motinha como ficou top, ó. Rapaz, essa montadinha aqui, família, ficou pelo, hein? Não é por nada não, mano. Mas essa motinha ficou pelo, hein? Vamos continuar. Bora continuar o nosso rolê aqui no mapa, ó. Retrovisorzinho top, ó. Aqui tem a praiazinha, ó. Botar um grauzinho por aqui, se pá. Olha lá, tem uma fuguinha daqui a pouco, né? Deixa o like no vídeo aí, mano. Se chegou novo no canal, vai. Se inscreva aí, tá? Você caiu no canal mais diferenciado do YouTube, mano. Tamo quase abelhando 150 mil inscritos, hein? Vamos lá, mano. Conquistar 155 mil inscritos até o final desse mês, tá? Se inscreva no canal, compartilha com todos os seus amigos aí, tá? Que é o canal mais diferenciado do YouTube, mano. Ninguém acha um canal no YouTube igual o meu, não, mano. Que grava tanto jogo de Android, tá? É o canal, não foca nem só no jogo, não, tá? Alta série pra vocês. Gravo mais de 200 jogos se brincar, tá? Isso mesmo, mano. Tem altos vídeos no canal de cada jogo diferente, tá? Porque teve uma semana aí, foi semana especial, rebaixada Elite Brasil, tá? Teve bastante vídeo de rebaixada Elite Brasil. Mas essa semana aí vai começar voltar outra série ao normal, tá? Vamos pegar por aqui, ó. Inclusive, no meu segundo canal, eu lanço lá a vida real nesse jogo, tá? Só vocês ir lá e se inscrever, o Ilha Game veio doido, ó. E o grauzão aqui não para, ó. Botar outro grauzinho aqui, ó. Não é por nada não, mano. Essa motinha tá top, hein? Daqui a pouco eu mostro pra vocês todas as motos que tem, tá? Vamos tá pegando ele pela favela, pegar um rolezinho pela favela. Foi uma atualização só que veio o que é a oficina no jogo, tá? Novo ajuste também que veio no jogo, tá? Coisa simples, tá, mano? Porque o jogo atualizou, aí vem sim a oficina, tá? Eu pensei que ia vir uma oficina mais diferente pra trocar a peça da moto, ver só a nova melhoria por dentro, mas tá de boa. Só os caras capricham mais na moto, mano. Na moto não, na oficina, né? Colocar a opção de trocar escapamento, tipo a frente... Trocar o retrovisor, né? Tem que investir mais nessas coisas aqui, ó. Vamos dar um rolezinho aqui na favela. Vamos pegar a reta aqui, vamos passar num posto ali. Ver se consegue abastecer essa motinha, hein?
Aqui pode dizer o quê? Que é uma montadinha, tá? Já pensou, mano? Essa moto aqui com uma frente da 160. Colocar uma frente da 160 aqui, uma frente da Twist. Iria ficar louca, hein? Você consegue também descer da moto na chavinha? Você desce da moto? Que da hora. Tá vendo? Olha só essa motinha como ficou linda, mano. Pra lama vermelha, ó. Cara, essa fanzinha 125 aqui ficou louca, hein? É 2010 essa motinha aqui, ó. Vamos pegar ela aqui de volta, ó. Só pra clicar na chavinha de novo, entrou na moto, ó. Vamos mudar aqui a câmera, ó. Tem essa câmera aqui que é bem top, ó. Olha essa moto, cara. Dá um ligue nessa moto. Olha o charme da motinha, ó. Tem um zerinho fechar aqui, ó. Vocês gostam do zerinho, né? Zerinho travado na praia, ó. Muda a câmera. Que da hora, velho. O jogo tá bem da hora mesmo, mano. Vale a pena você estar baixando o jogo, tá? É um jogo de moto brasileira bem louco, tá? O jogo tem tempo de lançar, hein? Acho que tem mais de... Se brincar, tem quase 3 anos esse jogo, tá, mano? Acho que 3 anos não tem, não. Mas, opa. Passou na água ali, ó. E reinicia pra favela aqui. Dá um ligue na favela aí, ó. Vamos dar um rolezinho aqui na favela pra gente tá pegando outra moto daqui a pouco. É um jogo de moto brasileira bem top, mano. Se pá, se não tem 3 anos, tá perto, hein, velho. Porque tem muito tempo que esse jogo lançou, tá? Eu lembro lá das antigas, quando tinha meu canal, tinha poucos inscritos. Não tinha nem 6 mil inscritos. Esse jogo já fazia um pouquinho de sucesso que não lançou, velho. Olha. Vamos abaixar o grau aqui. Vamos sair aqui da quebrada. Vamos botar no menu do jogo. Tá pegando outra moto diferente, tá? Tem start, tem... Várias motos diferentes, tá? Daqui a pouco eu mostro pra vocês as motos e até esqueci o nome das motos que tem. Se eu não me engano tem XJ6, não sei se tem Ronette, tá? A melhor coisa que não é pode é sair do jogo e lá no menu ver as motos que tem, tá? Pra não falar o nome das motos errado. Aí, ó. Pega o rolezão, ó. E a fanzinha, mano, não passa de 110, hein? A fanzinha motor de plástico, hein? Essa aqui é manca, viu? Essa aqui é manca demais. Não passa de 110 a moto, velho. Trava em 109, vai 110. Vamos ver aqui uma vez, ó. Se liga só na velocidade, ó. 110, 109, hein? Só isso, ó. Eita, bati no fundo do carro. Bom, vamos tá voltando aqui no menu do jogo. Vamos tá avaliando aqui as motos que tem no jogo, ó. Vem aqui mais menu, ó. Espera carregar. Vem aqui em jogar, ó. Tá vendo? Essa aqui é a moto que tem no jogo, ó. Primeira moto que eu tava jogando, a Fan 125, tá 5KS 125. Essa aqui é uma Startinha 160, ó. Tem uma Phase 250. Tem também a XR, tem a XJ6, tem a Z800, tem a CB1000, tem a S1000. Tem uma Pop 110, tem uma GS650, a GS1200, que 650 o que, rapaz? Tem também uma Taig e tem também com as motos, só tem essas motos. Vamos pegar aqui a CB1000, que eu já comprei a CB1000. Você ganhar dinheiro no jogo, mano, é simples, tá? Só você fazer entrega, você tá conseguindo dinheiro pra tá comprando outras motos novas, tá? Quando você entra e sai no jogo, ó, pega outra moto, tem que aumentar os gráficos de novo, tá? Senão vai ficar com os gráficos estranhos, tá? Vamos tá fechando aqui, ó. O tempo tá congelado. Mano, só ver um negócio aqui. Tá com o meu celular apitou 5%. Deixa eu ver quantos por cento tá aqui. Eita, meu celular tá 3%, hein? 3% a bateria do meu celular dá. Eu acho que dá tempo de gravar esse vídeo aqui pra vocês, ó. Eu quero fazer o seguinte, cara. Eu quero chegar na oficina, modificar essa CB1000. E quero fazer também pra vocês uma entrega, tá? Pra vocês verem como é que funciona o sistema de entrega, tá? Você ganha dinheiro rapidão no jogo, tá? Rápido, rápido mesmo, tá? Vamos chegar aqui e pintar a CB1000. Orar pro celular não descarregar, tá? Se descarregar, mano, perco o vídeo, né? E tem que voltar a gravar de novo. Fé em Deus, não descarrega, não. 3% dá pra gravar esse vídeo aqui de boa pra vocês. Chega aqui na oficina, ó. Vamos equipar nossa CB1000, deixar uma cor bem top nela. Atenção, algumas peças de pintura não podem ser aplicadas. Por quê, velho? Vamos ver aqui porque não pode pintar na CB1000. Nossa, mano, novas cores pra moto, hein? Nossa, mano, CB1000 vermelha tá louca, hein? Paralama mesmo, ó, que da hora, velho. Ah, mano, a frente, tá vendo? A frente não pode ser pintada da CB1000, ó. Agora entendi o que o cara tava falando, ó. Vamos deixar com a rodona preta mesmo, velho. Cara, ficou louca a CB1000, hein? Ó pra isso, velho. A frente branca mesmo, oxi. Ficou um nojo, mano. Ficou um nojo que fala, né? Ó pra isso como ficou a CB1000, ó. Olha só como ficou essa CB1000, família. Que louca, hein? Desativa a sombra aqui, ó. Calma aí. Eu odeio sombra no jogo, velho. Desativa. Olha só como ficou, mano. Ó pra isso aí, ó. Rapaz, ficou muito louca a CB1000, hein? A CB1000 vermelhona, mano. Vamos tá achando aqui. Vamos tá pegando aqui um trabalho pra vocês verem como é que funciona. Só você vir aqui no símbolozinho do dinheiro no mapa, ó. E vai tá pegando um trabalho, tá? É de quebrada mesmo, mano. O jogo tá top, cara. Falo pra vocês, sem mancabra, hein? Se você não conhece o jogo, cara, vale a pena tá baixando. Quanto pesa o jogo? O jogo não pesa nem 180 NB, tá, mano? Tá bem leve mesmo, tá? Bem, bem leve, leve, leve. Vamos pegar aqui o trabalho, ó. Calma aí. Eu vim aqui, eu seleciono o trabalho, ó. Monta na moto de novo, ó. E vai seguir aqui um negocinho, vai ficar no mapa, tá? Vai ficar um pontinho no mapa ensinando pra vocês onde é o lugar de entrega, tá?
Às vezes some assim, você vai pra frente um pouquinho que ele carrega, tá? Olha, agora não apareceu mesmo. Vamos aparecer aqui. Não apareceu pra mim. O pontinho da entrega. Agora apareceu, tá? Lá junto à casinha, ó. Dá tempo não chegar lá, né? Dá tempo não chegar. Tem que pegar a reta aqui, ó. Vou subir por aqui mesmo, hein? Fazer um cortejo de caminho aqui, ó. Não repita isso, tá? Aqui, ó. Já caiu mesmo de frente, ó. Bora ver o que eu tô ganhando aqui, ó. Uma entrega só, tá? Ganhei R$1.461, tá? Olha o tanto de dinheiro que eu ganhei. E é o seguinte, vou deixar o vídeo por aqui, tá? Deixa o like aí, deixa o comentário. É novo no canal, se inscreva, tá? Tamo junto, família. Falou, valeu, fui! Tá aparecendo o vídeo na tela. Clica no vídeo desse que tá aparecendo aí, tá? E continua assistindo o vídeo no canal mais diferenciado do YouTube. Falou, valeu, até os próximos episódios.